E isso foi há 9 anos atrás, e eu não, nessa época não era um requisito você ser analista de teste e saber codificar, conhecer código, né? É, tanto que às vezes eu queria ver um log, ou então pedir um desenvolvedor para ver o código, aí eu recebi respostas assim: ah, para que você vai ver se você não entende? Ou então, às vezes eu penso, às vezes eu sabia assim, acho que ele esqueceu de colocar menor igual, e eu queria confirmar se foi isso, porque, né, o desenvolvedor devolvi o registro do erro lá, falando que, ah, foi, não vi a versão correta, mas às vezes tinha um erro lá e eu não podia ver. E aí o tester, ele tem muito viés diferente do desenvolvedor. Ele já olha para determinada função do software pensando o que que ele vai testar. Ele tem esse viés de teste. O desenvolvedor, muitas das vezes, não, ele está muito ali preocupado com a lógica.